Mercado Big Oferta. Nossa família cuidando da sua família. Nesta segunda e terça, feijão preto a nata, quilo 6,89. Arroz branco gostosinho, tipo 1, 5 quilos, 18,69 no clube de descontos. Café Pimpinela Golden ou 3 corações extra forte, 250 gramas, 8,59 no clube de descontos. Nescau 370 gramas, 5,94. Leite integral Leco 1 litro, 4,79. Carne seca PA, quilo 28,88. E carré congelado, quilo 11,95 no clube de descontos. Ofertas válidas para segunda e terça.